site me aguarda aqui no Ceará Open de Jiu-Jitsu com o Anderson Leal, que levou a categoria médio e o absoluto. Comenta pra gente como é que foi a campanha aí, Anderson. Tinha atletas fortes, realmente eu era o mais leve de todos aí. E eu consegui fazer meus golpes, minhas finalizações. Eu não luto focando nos pontos. Os pontos são uma coisa de consequência. E eu consegui finalizar em todas as lutas, tanto na categoria quanto no absoluto. Eu consegui chegar e pegar as douradinhas, levar pra casa. Eu vi na final da categoria, tu faz aquele bololô lá e pega as costas, finaliza nas costas. Na final do absoluto também, bololô, foi pro triângulo. Comenta pra gente se tem algum macete aí pra essa posição aí. Eu procurei sempre estourar primeiro as pegadas, né? Não deixar o adversário fazer as pegadas. Trabalhar um que eu vinha sempre treinando. E aqui não tem segredo, é você fazer o que você treina. Não adianta você querer fazer o que você não tá treinando. Faz o que treina. E eu procurei fazer o que eu tô treinando, encaixei minhas posições, consegui fechar um triângulo. Depois de ter trabalhado muitas posições, tentativa de outras posições, encaixei o jogo no triângulo, segurei. Eu achava que ele fosse suportar um atleta muito forte na final do absoluto, mas consegui pegar ele no final e conseguir a finalização. Agora deu uma subida boa no ranking, né? Agora eu vou subir, não sei, tá em que posição? Tá em oitavo, deve subir. Tava atrás do Thiago Ferreira aí. Dá pra chegar no G4 lá, né, cara? Se Deus quiser chegar no G4 lá, e vou tentar manter esse foco aqui. Pra nos próximos. Como é que tá os patrocínios? Como é que tá precisando de alguma coisa? Como é que tá aí eu queria gente? Agradecer, né? Agradecer o Rafael, da Fight House, que tá patrocinando lá o Galpão da Galera. Um trabalho bonito que o meu professor Juquinha tá fazendo lá, com crianças carentes também. E tá dando um apoio pra gente lá. Eu queria agradecer a Gillette, a ST Academia, que me dá uma força na parte física. Pinguim Lanches, que tá sempre contribuindo pra mim, tá lutando os campeonatos. A Natural Forma, que me fornece suplementos para conseguir manter o ritmo. Red Tattoo, que é um parceiro que sempre que pode ele ajuda também. E a Drag das camisas, que tá sempre vestindo aí o lutador. E deixa eu agradecer também o site Meia Guarda, que tá sempre marcando presença aqui nos campeonatos, seja dentro do estado ou fora do estado, tá sempre procurando estar onde os atletas estão indo. Deixa um recado final aí pra uma garotada que tá querendo. Vai no site, vê lá o garotão que nem você, o Anderson Leal, tá ganhando tudo. Meu sonho é ser que nem o Anderson Leal. Deixa um recado pra essa garotada aí, cara. Eu queria dizer que não tem segredo, galera. Pra todos vocês, podem ser um campeão, podem chegar aqui onde eu tô. O segredo só tem um, e vocês sabem. É treinar forte, fazer o que faz na academia, chegar aqui e mostrar, e botar pra valer, não ter vergonha de botar a cara a tapa. Vem lá, treina no dojo e vem mostrar aqui. Aqui é a prova de que seu jogo tá sendo bem feito, seu trabalho tá sendo bem feito. E depois, no final, você vai ter o descanso e vai ter a merecida medalha no seu peito. Valeu, valeu.